E aí pessoal, hoje aqui em mais um vídeo eu vou estar tentando mostrar aqui para vocês mais uma gameplay e dessa vez com um novo formato aqui que é no caso o formato de fazer gameplay primeiro e depois comentar sobre a gameplay ou sobre um assunto. No caso, eu vou estar tentando comentar sobre um assunto que assim, praticamente todos os jogos multiplayer têm esse tipo de, vamos dizer, objeto, né? Eu vou estar comentando aqui sobre os hackers, cara. É tremendamente ruim você jogar com hackers. E hackers que são noobs é pior ainda, cara. Então, assim, se você for um hacker, cara, não seja noob. Ou se você for noob, não seja um hacker, cara. Isso é tipo a fórmula da natureza, cara. Você não pode ser esses dois ao Início da mesmo tempo. rodada. Então, eu tô, na verdade, comentando, fazendo esse novo assunto para tentar trazer novos meios de, sei lá, novos meios de vídeo pro canal, né? Se vocês não gostarem desse tipo de vídeo, que é comentando ao fundo a gameplay ou um assunto, vocês comentem aí. E sei lá, falem sobre o que vocês querem que eu faça de gameplays ou tutoriais, sendo os jogos que eu tenho, né? Mas enfim, eu acho tremendamente chato hackers Início da rodada. online, cara, porque acaba com toda a graça do jogo, sabe? Tipo, o jogo super maneiro online, você mata seu amigo, você morre pro seu amigo e de repente chega um hacker, um cara que pega o PC dele para poder jogar no lugar dele e hackeia o jogo só para poder tá ali matando mais pessoas, né? Sim, existe dois tipos de hackers, aquele hacker que hackeia o jogo para poder não comprar, né? Início da E existe rodada. o hacker que hackeia somente para você conseguir manhas ou habilidades mais rápidas, né? No caso, eu sou o tipo que só hackeia para Início poder da rodada. conseguir mais barato, por exemplo, entendeu? Para não poder comprar na nesses Steams aí, nesses aplicativos que tem. Sei lá, pede você Início da rodada. R$ 50 por um jogo que não vale a pena, entendeu? Então, esse tipo de hacker sim, eu apoio. E com certeza, se vocês quiserem, eu posso ensinar aqui como hackear qualquer jogo que seja leve, pesado ou qualquer jogo assim que seja, sei lá, de 100, R$ 200, eu hackeio sem problema nenhum. Porque isso é uma coisa legal, porque você, eu acho que você não deve pagar muito, muita grana em um jogo, porque apesar de te dar uma imersão, alguns jogos, apesar de ele te dar a diversão, né, que o jogo tem, ele não vai ser para sempre, então não vale a pena você comprar jogo, vale muito mais a pena você economizar o seu dinheiro e comprar tipo peças pro seu computador que vai fazer esse jogo funcionar melhor do que comprar o próprio jogo, apesar que as empresas trabalham sério, compram direitos autorais e essas coisas somente para fazer o jogo. No entanto, não vale a pena, cara. Eu tava vendo alguns jogos na Steam, por exemplo, cara, absurdamente R$ 50 num jogo, eu não pago, cara. Então, esse tipo de hackers eu apoio. Agora, os hackers que são online, que hackeia só pra poder conseguir habilidades, essas coisas assim, cara, não presta, cara, não presta. Além do mais, você sendo noob. Se você for noob e hacker, não vai prestar. Então, eu acho que é basicamente isso, pessoal. Eu dei minha opinião aqui sobre os hackers dos games.
Enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse formato. Se você não gostou, comente. Se você gostou, comente também. Clique em gostei, favorite. Se inscreva no canal. Então é isso, pessoal. Valeu, falou e até mais.